Numa década não muito distante, mais precisamente há 53 anos, surge a Tenda, uma construtora com o objetivo de realizar sonhos. De lá para cá, a conquista da casa própria mudou a vida de muitas pessoas, e cada uma delas se tornou protagonista da sua própria história. A Fernanda morava com seu marido e filhos de aluguel, mas não via a hora de conquistar o seu próprio apartamento. Quando a gente estava namorando, eu estava grávida da Lari e a gente conversando, eu falei, nossa, já pensou a gente na nossa casa? Foi aí que ela conheceu todas as facilidades da Tenda e descobriu que o seu sonho estava muito perto de ser realizado. Nunca deixamos de sonhar, né? Uma coisa que eu sempre falei para ele, a gente não pode deixar de sonhar. Ela realizou os nossos sonhos que, para a gente, seria impossível. Impossível mesmo. E para fazer aquele fechamento digno da sessão da tarde, a Fernanda tem um recado especial para você. Tem dificuldade? Todos nós temos dificuldade, né? A gente tem que aprender a cair, tem que aprender a se levantar. Você que tem um sonho para se realizar, nunca deixe de sonhar, né? A gente nunca pode deixar de sonhar. Tudo é possível, né? Tudo tem um tempo certo, tudo tem um momento certo. E a Tenda nos proporciona esse sonho.